Deus. Oh. Just like that. A estética da alvenaria de tijolos e muito mais. E um trabalho igualmente belo com concreto. ...1,9 milhão de curtidas. Corte perfeito. Quando você está fazendo uma piscina e quer testá-la. Assim se parece a maestria. Equilíbrio, isso é o que importa no trabalho.
Se o resultado final ficar assim, vale o esforço. O vídeo se chama A Maneira Mais Rápida de Cobrir um Telhado. Destruidores de telhados. O que não falta é a criatividade com trabalhos no telhado. Trabalhe com a cabeça, não 12 horas por dia. Mas será que foi isso que Steve Jobs quis dizer? O velho truque da trena.
barcaça descarregando 3.300 toneladas de minério. Azulejo trincado? Cadê? Elevador de construção movido à criatividade. Construção de casa de madeira, ou mais precisamente, levantamento de sua estrutura. Thank you.
Molde para colocação de azulejos, simples e prático. Otimização do processo de corte de uma chapa de aço de 6 metros.
Trabalho habilidoso com criatividade e tijolos. Mureta de jardim feita de garrafas.